mais um gameplay. E vamos dar continuidade aqui então. Esse jogo maravilhoso. Estão vendo aqui a minha bonequinha tá. A minha automata tá diferente. 2B. Né? Tá com essa roupinha toda elegante. Sinceramente, pessoal, não gostei muito não, viu? Isso é mais pra mostrar mesmo que ela tem por debaixo tá aquela saia, né? Bom, assim eu penso. Tem alguns mods aí também. Acredito, eu tentei. Fiz uns testes aqui e não consegui fazer funcionar não. Bom, também era só um teste mesmo, não funcionasse também não ia deixar. Foi mais curiosidade mesmo. É isso. Era outro teu inimigo. É, a máquina tá revoltada. Simulou ali como se estivesse pisando no Android. É. Só não sei se está muito alto. Diminui um pouquinho aqui o volume. Bom, saindo aqui agora do Coliseu, pessoal, nós vamos agora entrar em batalha com os robôs que foram disponibilizados para nós ali no começo da tela, ok? Então vamos até ela. Nossa, eu me perdi. Isso não poderia acontecer, mas está acontecendo. Cadê a pessoa? Ela está ali, está ali. Eu não sei nem qual que é a minha aqui. E aí pessoal, vocês gostaram aqui da roupinha? Legal, né? Cabelinho vermelho, todo elegante. Quer ver só uma coisa? Vou trocar a cor do cabelo dela. Vou colocar. Vou colocar azul. Azul claro. Esse tem outro. Azul. Azul mais escuro. Pronto. Mais elegante, né? Agora tá típico, mas sabe o que eu queria mesmo? Era algum código ou alguma coisa que tirasse as vendas dos olhos dela. Eu acho tão feio isso aí. Nossa, sem sentido nenhum. Por que será que os produtores resolveram fazer os androides com as vendas nos olhos, né? Será que é pra dizer que são bons? Não andam sem mancar, sem pisar em alguma coisa? Brincadeira, né? Passa tirando uma onda de ficar gente. Deixa eu colocar esse carinha meu aqui agressivo. Aumentar o equilibrado. Deixa eu equilibrar. Acho que isso é o suficiente. Porque esse 9S aí não tá fazendo nada. Vamos ver se agora ele reage. Vamos para o céu agora. Nosso objetivo agora é nas nuvens. Vamos lá. Oh, que maravilha, que delícia. Sabe esse jogo? Sabe quem me lembra essa parte da nave, pessoal? Parece os Transformers. O brilho tá bem intenso nessa água, não tô conseguindo enxergar direito. Autobots maximizar. Sempre quis falar isso.
pessoal, vamos deixar nos comentários aí o que vocês acham aí dos meus vídeos, ok? Deixa aquele like gostoso, dá um joinha, tá? Vocês vão me ajudar aí a, com as vossas participações, né? E vamos incentivar a fazer mais vídeos como esse, tá, ok, pessoal? E na realidade, vocês sabem que o YouTube ele não tá pagando, né? Não tá monetizando, né? Já era difícil de monetizar, ver alguma coisa, mas agora, né? Com as novas diretrizes do YouTube, ok, pessoal? Mas eu faço aqui mais pro hobby mesmo, sincero com vocês. Porque por mim, eu não nem gravava, nem perdi meu tempo de gravar esses vídeos. Mas como eu gosto muito de vocês, né? Então isso acaba me incentivando a fazer esses vídeos, ok? Então, por favor, deixa um joinha, participe, tá bom? Não vai me deixar rico, nem mais rico, nem mais pobre, mas pelo menos eu vou estar sabendo se estão gostando dos meus vídeos, ok? E eu só não sei nem estar fazendo mais novidade, tá joia? Vamos lá. Attention, this is Carrier Blue Ridge 2. Requesting support from any friendly units in range. Ah, eu detesto isso. A moça falando comigo e ao mesmo tempo em batalha. Eu não consigo entender nada desse jeito. O cérebro não funciona desse jeito assim. All remaining support fighters, but we can't hold them off for long. Eu tenho que traduzir lá. This is Carrier Blue Ridge 2. We need immediate backup from any available Android forces. Pô, moça, podia ter esperado, né? O momento correto pra falar comigo, né? Rapaz, que cadeira, viu? Até no jogo, as coisas têm que ser rápido. Até. Nem vou falar, deixa quieto. Outra coisa pra vocês, vocês conseguem fazer tudo ao mesmo tempo? Ou seja, atender dois telefones? Eu não consigo. Se alguém estiver falando comigo de um lado e outro do outro lado, eu não vou entender nenhuma nem outra. Né? É o que exatamente está acontecendo aqui. Eu nem sei o que ela falou lá, porque quando já é uma língua que a gente não entende. Aí, tá em batalha. Agora sim. Looks to be 2.8 clicks southwest of us. Ele detectou algo, isso daí, ó. Nossa, gente, isso aqui tá passando Guerra nas Estrelas. Aviso. Pra mim, morreu. Xiii, morreu. Enemy aerial unit destroyed. Reverting back to area reconnaissance. Wait. I'm still picking up a large enemy presence. Didn't I kill that already? What on? If it's that big, we should be able to see it. Well, that's new. Eita, que é isso? Já não bastava as naves, agora ela coloca um robô gigante, tamanho família. Guerra nas Estrelas, aqui é guerra no planeta, né? As estrelas do planeta, nos céus do planeta. Bom, agora é na água, né? Huge. No mar. Eita. Não sei pra que fazer isso aqui. Os caras estão entendendo. Morre, Marcos, morre, morre, porque... Ah, tem uma coisa pior que você lá atrás, lá. Comecei. Vamos, Naninha. Vamos, vamos. Faz alguma coisa, vai. Reage. Isso é tudo pra mim, não. Eita! Que violência! It's blocking close range attacks with EMP blasts. We've got to find another way to damage it. Pronto, o telefone está tocando. Command is attempting to launch a satellite laser strike on your target. But the enemy's electromagnetic camouflage is making it impossible to aim. We need you to find the emitter and take it out. Oh, is that all? I
I know, but it's the only way. EMP generator target confirmed. Marking on map. Proposal: destroy the generator quickly. Ah, eu tenho que destruir aquele gerador de partícula dele. O que eu não sei. Vou descobrir logo logo. Nossa! Já não bastasse essas naves. Ainda joga esses lasers concentrados de energia. Entendi. Pra abrir esse escudo tem que acionar a seta turbônia. Agora sim. Quebrando a barreira de proteção. E agora? Ai. Caraca, mano. Se for de verdade, tinha sido arremessado longe. Eita. Electromagnetic interference eliminated. Preparing for satellite laser strike. Ah, vocês jogaram lá. Até que enfim, né? Essa Iorra fez alguma coisa lá do espaço. Vocês jogaram um laser de lá do espaço e viraram pra cá, ó. It's got an electromagnetic barrier over its whole body. Podia ter feito isso antes. Aqui me matando sozinho aqui. Estou ouvindo. Having trouble over there? Um problema. Are you Yorha? Claro que tem. Ah, vem ajudante. Hunter Squadron deploying out of North 12C Defense HQ. Quer dizer, quanto mais androide. I'm the commanding officer, 4B. Don't worry, we'll take it from here. Bora, gente. Bora, bora. 2B, let's leave this area to the reinforcements.
I have an idea. You and I should meet up at the spot I just marked. We've got mortars lining the shoreline here. All the EMP shielding in the world won't help against close-range mortar fire. Got it. Vou fazer outra coisa, pessoal. Enquanto as meninas ficam lá atacando o bichão lá, nós vamos nessa máquina aqui, ó. No momento exato, nós vamos meter um tiro nele. Vamos lá. E agora, hein? I'll help aim. Pera aí. Eu tenho que abrir a boca. Não dá pra aproximar, né? Abriu a boca já? O fraco dele é a parte da frente. Quando ele abrir, a gente mete um tiro de energia concentrada e botará o mecanismo dele em curto. Foi o que estava explicando agora há pouco aí. Vou dar um tiro, vai. This thing's armor is too thick. We need more firepower. 2B, let's try for a more direct approach. Direct? Oh, right. That's right. Lay down some fire in its stupid mouth. Mais uns dois tiros. Agora. Mais um. Cheio. Uhul. Conseguimos. Morre, bichão feio. Ih. Tá de brincadeira. Ele tá vivo ainda? Ah, não. Caramba, só provocamos a fúria dele. E aí, como esse bicho é grande, ele só tava embaixo da água. Que é isso aí? Pô, isso é campo eletromagnético. Tubi! Nossa! We gotta bail, Tubi! This is bad! Ainda bem que eles botaram esse escudo de. Esse campo de força, senão eles iam ser afetados também. Eita! Are you all right, Tubi? Oh, maquininha boa, caramba, bem na hora, hein? Fiquei feliz. Oh. That enormous machine is an ancient weapon. It was designed agora, to help annihilate the androids, but it wound up going out of control. I was part of the machine's network when it happened. So I remember it. The moment it reached land, went berserk and began attacking everything in sight. No one could figure out how to stop it. We eventually marooned it deep in the ocean, but it seems to be searching for a way back. Huh. K2B, I think I have another idea. You keep that thing right where it is, okay? What? Please, Tubi, this is gonna work! Nines is leaving the front lines. Proposal, Nines should be reported to command as a deserter. No! He has a plan. Just hold on! I
can use those missiles back on the shore. But I need you to destroy the EMP unit on that thing's back. Otherwise, they're just going to go off course. Thank you.
mesmo no segundo tempo cansado aqui já, só pegar o botão. Tem alguém reagiu, né? Que velho jogo assim isso? Signal lost. Sim, sim, não. Organize a search and rescue party for the missing Yorha members at once. Suas incompetentes, vocês mataram a Nani, 9S e a 2B. 2B. 9S. Don't die on me. Chubina nessa não morra. É, depois fez a cagada, né? Me lançou foguete sem avisar. Comprovando o sistema. Sim. Ixi. Não fez muita leitura não, hein? Mas as condições não são muito boas, pelo que eu vi. Já é. Isso, vai despreguiçando aí. Tudo certinho, braço, perna, não falta nada, né? Dedinho. Não tá faltando uma coisa, hein? Aqui atrás, cadê as armas? Ok, essa tá nervosa. Bom, pessoal, eu acho que tá ficando mais um final de um, mais uma gameplay aqui. Ah, mas não é o fim não, tá, pessoal? Só o fim desse vídeo. Vai ter outros vídeos também dessa gameplay. Fique por dentro da situação, como eu já havia explicado, acionando o sininho, inscrevendo também, tá? Deixe seu like aí maravilhoso. Compartilhe com seus conhecidos, com a maior parte das suas redes sociais, com seus amigos, família, enfim, ok? Pessoal, muito obrigado pela sua participação e até o próximo vídeo. Valeu!